crise penitenciária se agravou no Brasil nos últimos meses, trazendo dor e sofrimento às famílias de milhares de apenados. Porém, a Universal entendeu que também é responsabilidade dela mudar essa realidade. No último dia 25 de abril, terça-feira, foi inaugurada a terceira igreja dentro de um presídio. Agora foi a vez da PEJ, Penitenciária Estadual do Jacuí. O espaço que outrora era um depósito foi totalmente reformado para receber a mais nova Universal. Muitos detentos estiveram presentes na reunião inaugural, realizada pelo bispo Adilson Silva, e receber os kits enviados pelos membros da Universal. O povo da Igreja Universal também acredita em vocês. E eles têm enviado para vocês isso aqui. Eu sei que é tão pouco, mas é muito importante, muito necessário. Muitos, após receberem a palavra de Deus, decidiram mudar de vida através do batismo nas águas e, assim, recomeçar uma nova história. Mas agora o Espírito Santo está tocando em você e você diz: bispo, eu não quero mais errar, eu não quero mais, sabe, eu não posso mudar o meu passado, mas eu quero mudar o meu futuro e eu quero me entregar. Então vem aqui na frente que a gente vai consagrar sua vida para Deus. Você vai deixar Ele entrar na tua casa, mexer com a tua estrutura, te refazer, te restaurar e te reconstruir. Entra na minha casa, entra na minha vida, mexe com minha estrutura, sara todas as feridas, me ensina a ter santidade. Eu quero amar somente a Ti, porque o Senhor é meu bem maior. Faz um milagre em mim. Nós acreditamos no ser humano. Nós acreditamos que ninguém pode mudar o passado. O nosso passado está escrito. Tudo que nós fizemos é história. Mas o nosso futuro está intacto. E ele depende das escolhas que fizermos no presente. Por isso não tem ninguém nesse mundo, por piores erros que tenha cometido, que não tenha chance de recomeçar. Esta oportunidade de mudança só foi possível graças à colaboração de todos os voluntários e membros da Universal. Escrevo essa carta, minha saudade é grande, mas em breve ela passa. Me lembro com carinho do almoço de domingo, meus pais se alegrando com seus filhos reunidos. Os erros da minha vida me trouxeram até aqui, mas isso não será motivo para eu desistir, pois conheci um Deus que tudo pode transformar. Em breve eu tô voltando a